Tá nevando. Curte. Faz silêncio e curte o frio e a neve. Curte a neve aí. Genia da dizer que isso aqui é a visão do inferno. É porque você tá precisando usar óculos de fundo de garrafa. Olha que coisa maravilhosa. Saca só. Olha. Olha. Vê que bonitinho. Isso não é a visão do inferno, porque você deve estar com problemas de visão e muito grave.